E aí pessoal, venho com mais um vídeo, dessa vez falando sobre o vidro elétrico do meu aí. Subiu, ou abaixou, mas não desceu, tá vendo? Ó, vou apertar aqui em cima no botão, ó, ele não sobe, tá vendo? Descer, ele desceu, mas não quer subir mais, né? Ó, deixa eu mostrar aqui, o outro nem desce, tá vendo? Deixa eu ligar aqui pra vocês verem, tá vendo aí? O carro tá ligado aí, dá uma olhada. Vou mostrar pra vocês aqui, né? Não, vou ver se aqui se é as botoeiras aqui, os botões. O de lá também desceu, mas não subiu, tá vendo? Dá uma olhada aqui, ó. Né? Desceu, mas não subiu, tá vendo? Então, pessoal, tá vendo? Eu vou pôr, agora vai dar o sinal, Veja só, foi aplicada a solda aqui, tá vendo? O meu filho Elias aplicou a solda, que ele manja melhor do que eu, negócio de solda. Ele aplicou. Você vai lá no canal dele lá e dá um like e se inscreva lá. Beleza? Ele também trabalha com negócio de solda. Só que ele não quer gravar negócio dessas partes, não. Veja só, vou fazer o teste de novo. Antes só fazer o teste que nem eu falei, tá vendo lá o coisa? Ó, você vê que tá conectado aqui. Vai, põe lá. Aí, tá vendo? Vou tirar. Ó, de novo. Tá vendo? Beleza? Isso aí. Agora eu vou testar no carro, ver se o vídeo vai funcionar, se foi realmente esse problema mesmo, beleza? Vou dar uma pausa no vídeo aí. Então, pessoal, eu verifiquei lá no carro, esse camaradinho aqui, essa peça aqui é da GM, ela ainda é original, e eu identifiquei que aqui, essa placa aqui, ela tá quebrada um pouquinho. Eu vou tentar soldar. Se não funcionar, eu vou comprar outro novo. Vocês podem ver que é da GM. Deixa eu ver aqui, tá vendo? Esse ainda é coisa da GM de fábrica, desde quando o Cadete veio de fábrica, tá vendo? Tá um pouco apagado, né? Mas você pode ver que é da GM. Olha lá. Esse jeito tá bem apagadinho. Então, esse camarada aqui é o que fazia, mandava energia por como é que chama? Por coisa. Eu verifiquei lá as botoeiras, tá normal, né? Tá funcionando normal. É esse camaradinho aqui que não tá passando energia. Por exemplo, tipo assim, ó, tinha que ser essa daqui, essa preta aqui, com essa aqui. Deixa eu te mostrar aqui. Ó, era para fazer o barulhinho ali no painel, entendeu? Aí eu tive que tirar ele da capa para ver onde era o defeito. Se fosse o defeito mais simples, poderia dar uma solda, mas eu vou tentar. Aí depois eu falo para vocês. Eu vou tentar dar uma solda aqui. Ó, só dá o sinal aqui do lado, né? Pera aí. Tá vendo? Só dá o sinal aqui do lado, né? Ó. Porque tá quebrado, quebrou aqui a placa aqui, aqui no pé. Quebrou um pouquinho, então os vidros deixou de funcionar, porque essa daqui é o que manda os comandos, né? Até a buzina parou de funcionar. Que ele também manda o comando para a buzina também. Ele é original da GM, né? Eu vou dar uma pausa no vídeo e já eu volto. Vou colocar a solda para esquentar a coisa de solda e vou tentar soldar. Não sei se vai ser garantido, mas vamos lá. Aí depois eu te mostro e vou pular no carro fazer o teste lá, se realmente foi ele mesmo a causa de os vidros não funcionar. Que tava funcionando perfeitamente, né? Então eu vou dar uma pausa aí.
Então, pessoal, finalizando o vídeo, né, a respeito do vidro elétrico, né, deixa eu te mostrar, eu troquei o relé, né, o relé do comando do carro, né, era o que eu tinha lá, era o original ainda, que veio de fábrica ainda, que é o que manda o comando pros componentes, tá aqui, o relé. Deixa eu te mostrar aqui do Cadete, do Monza. Qual é o nome aqui? O DNI, né? Ele é um comando que ele manda a distribuição para a energia, né, do carro. Deixa eu dar um zoom aqui, deixa eu pôr ele aqui, se eu consigo dar um zoom. Pera aí. Ver se eu consigo dar um zoom lá no... Não dá pra ver o nome não. Então, o vidro não subia. Você pode ver, agora tá aberto, vou dar uma... Ó. Tá subindo. Agora vê o outro. Dá uma olhada aqui no outro também. Né? Tá subindo, subiu. Beleza, é isso aí, galera. Só é trocar o relé. Eu verifiquei essa instalação, tá tudo certo. E era esse rapazinho aqui, beleza? Esse camaradinho aqui. Dê um like, se inscreva no canal, tá bom? Para todas as notificações. Verifique se ele tá queimado. O meu tentei soldar, que nem eu mostrei no começo do vídeo. Tentei soldar, mas não deu jeito, tive que comprar outro. No Mercado Car eu paguei 50 e poucos reais nele. Beleza? Valeu, aquele abraço aí, até o próximo vídeo e tchau.